Fechem os portões! Não deixem que ele fuja! O quê? Não! O que está acontecendo lá? Comandante, aconteceu alguma coisa no planeta Cybertron? Iniciar a ejeção dos motores. Veja, lá estão eles. Estão tentando pousar. Leitado! O subterrâneo! Burst fugiu pelo subterrâneo! Sai da minha frente! Eu quero ser... Você quase convenceu o Galvatron. Desculpe-o, Jack. O trance, eu não sabia. Ah, não esquenta com isso. Foi melhor ele ter descoberto sobre o Trust agora do que depois, Hotshot. Agora conhecemos o verdadeiro inimigo. É, eu queria saber o que ele planeja fazer com o escudo Skyboon e o Hacking Blaster. Ele deve ter ido encontrar o Unicron. Tem que ser isso. Só tem um jeito de descobrir, Will Jack. Tá, vamos juntos. Você não vai escapar, Trust. Eu sabia que estava planejando alguma. E agora que o seu segredo vazou, será um prazer te pegar. Quero expedir uma ordem de retirada para todos os lotados aqui. Ordem de retirada? Tenho certeza, senhor. Foi o que eu disse. Vamos logo. Estarão em grande perigo se ficarem no planeta. Ah, mas senhor... Ele disse para agir, soldado. E nunca mais questione as ordens do comandante de novo. Sim, senhor. É pra já, senhor. Jetfire, Sideswipe, vocês vão na frente. Sim, senhor. Senhor. Cadê o Hotshot? Devemos salvá-lo? É, devemos. Não podemos fazer isso. Mas Optimus... No fundo, o Optimus agradece o que o Hotshot fez por nós hoje. Mas ele é o comandante do exército Cybertron e não pode ter favoritos. É uma posição bem difícil. Eu vou te pegar!